coração. Aquela cena que ocorreu ali na cruz, pra dar vida à minha vida, pra salvar um pecador. Com seus pés e mãos cravados, morreu Jesus. Incomparável, que nos trouxe graça e luz. É o amor de Jesus. O amor incomparável, que nos trouxe graça e luz. É o amor de Jesus. Jesus, que por mim se entregou, me mostrou que me amava, meus pecados perdoando, manifestou o incomparável amor.